Aquele para filmar também o grande. Tem que ser? Tem grande tabuleiro. Não há nenhuma. Não vale nada cá, mas a tabuleiro já há nenhuma. É que ainda ninguém parou nesse pormenor. Anda lá, Vicente! Anda lá! Qual? E à minha frente, lembrei-me. Foda-se. Nunca apanho. Nunca apanho. Olha.
Faltam dois? Tem a tua bota este ano, nada? Eu também esqueci-me de ti. Música, é. Não,